Fala pessoal, o Prof. Salva na área. Tô aqui para continuar resolvendo os exercícios de probabilidade que eu deixei para vocês. Tá? É uma lista aí que vai do número 11 até o número 18. E eu vou deixar essa lista aí numa descrição aqui embaixo, onde você pode consultar e fazer todas. E depois vir aqui e ver como é que eu faço. Tá? E esse vídeo é somente resolvendo os exercícios 17 e 18, porque os outros eu já fiz em dois vídeos anteriores, ficou muito grande, então eu resolvi dividi-lo em três vídeos, tá? Então é isso, tá? Se você puder comentar, dar um joinha, se inscrever no canal, isso vai me ajudar bastante, falou? Então, sem muitas delongas, partiu dar uma olhada aqui na tela para ver como é que faz esses exercícios. Bem, você que é muito paciente, chegou até aqui, você já sabe, mas você que chegou até aqui do nada, você agora vai saber que a probabilidade é o número de casos possíveis dividido pelo número de total de casos. Tá? Eu já fiz outros vídeos ensinando por quê, falando sobre evento e espaço amostral, enfim, tá? Então dá uma olhada também lá nos outros vídeos, que tá bem legal, principalmente aquele que eu jogo um dado 10 mil vezes. Então é assim que a gente calcula a probabilidade. Então vamos ver aqui como é que fica o exercício 17. Eita caramba! 17. Escolhendo ao acaso um número natural entre 10 e 90, incluindo esses valores, determina a probabilidade de que ele seja um múltiplo de 8. Então, 10, 11, 12, blá blá, 88, 80. 9 e 90. Então, vale dizer que são 80 números aqui, né? Então vamos lá. Múltiplo de 8. O primeiro múltiplo de 8 dessa lista, seguindo numa ordem crescente, é o 16. Né? Múltiplo significa que é um número inteiro multiplicado por 8, né? Ou ainda, está na tabuada do 8, algo do tipo. Então, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80 e 88. Então, a probabilidade de ser um número múltiplo de 8 é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, existem 10 casos possíveis dividido por 80. Ou seja, simplifica aqui 1 em 8. Se um quadrado perfeito, significa que é um número inteiro elevado ao quadrado, né? Então, por exemplo, o 4 é um quadrado perfeito, muito porque eu consigo desenhar um 4 como um quadrado. Ó. Então, 1, 2, 3, 4. Algebricamente falando, é porque ele é 2 ao quadrado. Então, quais são os quadrados perfeitos que existem naquela lista de números ali? Tem o 9, não, 9, 3 ao quadrado é 9, mas não está na lista. 4 ao quadrado é 16, 5 ao quadrado 25, 6 ao quadrado 36, 7 ao quadrado 49, 8 ao quadrado 64, 9 ao quadrado 31 e acabou. 10 ao quadrado é 100. Então a probabilidade vai ser quantos casos possíveis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, num total de 80. 80. Simplifica por 2, né? Então vai ser 3 sobre 40. Essa é a
probabilidade o resultado da letra B. E por fim, divisível por 3 e por 5 ao mesmo tempo. Então, por exemplo, o número 30, né? Ele é divisível por 3, dá 10, dá resto 0, portanto é divisível. E também é divisível por 5, que vai dar 6 e dá resto 0. Então, um número que é divisível por 3 e por 5 ao mesmo tempo é um número que é divisível. Então, sei lá, um número qualquer que eu não sei, que é divisível por 15. Então, aqui dá um número inteiro. Então, é um número que está na tabuada do 15. Então, o 15 faz parte daquela lista que vai de 10 a 90? Faz. Então, 15, 30, 45, 60, 75, 90. 90 está incluído. Então, a probabilidade vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, um total de 80. A gente já viu que dá 3 quarenta avos. Bom, beleza? Ok. Então, partiu a 18. 20 esfirras fechadas, todas com a mesma forma, são colocadas em uma travessa. São 7 de queijo, então vou botar queijo, são 7, carne, são 9, e escarola, são 4. Caraca, professor, o que é escarola? Olha, eu tenho quase certeza que é um legume, mas procura aí. Eu posso estar falando uma, eu vou, cara, na moral, eu vou até abrir aqui o meu computador aqui. Escarola, para saber se não estou falando besteira. Parece uma couve, assim, né? Possui o mesmo gênero botânico da chicória, né? Enfim. Então, alguém retira uma esfirra da travessa ao acaso. Qual a probabilidade de que seja retirada uma esfirra de carne? Então, probabilidade. Carne. Quantas existem de carne? 9, num total de. Aí tem que somar. 7 mais 9 mais 4. 13, 20. 9 em 20. E não dá para simplificar. Tá? Se você quiser. Isso é um pouquinho chique. Você multiplica aqui por 5, dá 45 por 100. Isso é 45%. Tá? Sempre que você quiser transformar em porcentagem, o denominador tem que ser 100. O número que está embaixo tem que ser 100. Falou, então é isso, galera. Qualquer comentário, qualquer dúvida, estou aí. Se inscreve no canal, pergunta aqui embaixo, dá o seu joinha ou não, tá bom? E é isso, galera. Um beijo.